Olá, seja muito, muito bem-vindo! Muito bem-vindo, boa noite a todos a essa live. Por gentileza, vocês que estão entrando agora, comenta aqui se o som está saindo tudo certinho para vocês e também comenta qual é a sua cidade. Vamos entender como está esse movimento do Bora Encantar, se está de norte a sul, de leste a oeste. Comenta aqui que cidade você é enquanto todo mundo está chegando. Boa noite, boa noite. Muito boa noite, sejam muito bem-vindos, muito bem-vindos. Show, gente. Tá ok o som? Muito bom, muito bom. Essa live, eu vou entrar num assunto muito importante que é todos somos atendentes. Daqui a pouco eu revelo por que que ele é importante. Amapá, estou emocionada. Show de bola. Tá perfeito. Barão de Cocais, Minas Gerais, Três Rios, Paranavaí, Paraná, muito bom, gente, muito Goiânia, Ipuã, São Paulo capital, Recife, Santa Maria, Rio Grande do Sul, Norte e Sul, Patos de Minas, muito, muito bom, gente. Mineiro tem bastante aqui nessa live, hein? Muito bom, muito bom. De norte a sul, de leste a oeste, o Bora Encantar. Corroborando para a gente transformar a experiência do consumidor, a experiência do cliente, para que a gente consiga levar um atendimento cada vez mais gentil, um atendimento que surpreende, um atendimento que possa fazer com que o nosso cliente se torne fã, um atendimento que possa receber elogio do nosso cliente, que possa ter depoimento e dessa forma o nosso cliente possa fazer indicações. E hoje eu vou ajudar vocês a entender uma das principais barreiras para que isso acontece, que isso possa acontecer dentro da sua empresa. Rio Grande do Sul, Goiás, Faina, isso? Faina, Goiás, Nova Repartimento, Pará, Pará, isso? Rio Grande do Sul, show de bola, amando sua live, obrigado, gente. Um dos meus sonhos é conhecer a Encanto pessoalmente. Com certeza, a gente pode marcar para você conhecer aqui Encanto, conhecer o Bora Encantar. E assim que essa quarentena passar, vocês conseguirem conhecer aqui a nossa empresa. Muito bom, gente. Muito bom, muito bom. Vamos começar então. Vamos começar porque hoje tem muito conteúdo, tem muita coisa bacana para estar compartilhando aqui com vocês. E assim, uma das principais barreiras, barreiras mesmo, que existem aí, como é possível a gente trabalhar a empresa inteira, para conscientizar ela sobre a importância de servir e encantar os clientes. Às vezes a gente que está aqui está conseguindo impactar o nosso cliente, ou então a gente está com muita estratégia, com muita criação para levar uma experiência memorável, mas o nosso time não está engajado. O nosso time às vezes acaba não se importando com isso. Isso acaba travando, porque a gente está com muita vontade, só que o nosso time não está, ou o nosso líder, ou a nossa empresa. Então isso acaba desgastando e fazendo com que muitas pessoas percam energia. E é sobre isso que eu quero falar, duas iniciativas que você pode aplicar amanhã na sua equipe, na sua empresa, para que você possa conscientizar a empresa inteira e, ao mesmo tempo, engajar todo mundo para entender a importância da experiência do consumidor. Então vamos combinar uma coisa aqui muito importante para mim, muito importante é o seguinte: quando eu passar alguma coisa aqui que gere muito valor, que deu insights, como não dá para fazer esse barulhinho aqui, você manda o coraçãozinho aqui, que para mim significa que essa estratégia, ou esse conteúdo, ou essa sacada que eu levei para você fez sentido e você quer aplicar, você vai levar isso para sua empresa, vai levar para sua equipe, vai levar para o seu gestor, vai levar para o seu sócio para você começar a aplicar. Combinado? Então, como não dá para escutar vocês, a reação, então é uma maneira de eu perceber a reação de vocês. Então, levei alguma coisa, algum insight, alguma sacada, algo que vai gerar uma anotação, uma estratégia, você coloca o coraçãozinho aqui para mim. Show de bola! Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom, gente. Vamos lá então.
É o seguinte, queria entender aí se você enfrenta essa dificuldade, se na sua empresa hoje você tem essa dificuldade de desejar muito encantar os clientes, de querer trabalhar o atendimento, de querer conversar com todo mundo para passar a importância do cliente, só que aí ninguém está engajado, tem muita gente que está desanimado, muita gente que não se importa com isso, fala que o cliente não se importa com o atendimento, só se importa com o preço, que todo cliente é chato, que o cliente é difícil. Você enfrenta essa dificuldade de fazer com que a equipe fique engajada, em sinergia, todo mundo pensando em servir o cliente. Você tem esse desafio aí na empresa que você trabalha? Comenta aqui comigo se você tem esse desafio. Coloca sim, eu tenho esse desafio. Na minha empresa, não são todos que são conscientes sobre a importância de servir o cliente. Tenho essa dificuldade, tenho sim. Esse é um grande desafio, né? Bastante pessoas que estão acompanhando a Semana do Encantamento têm feito contato aqui com o Bora Encantar, falando a respeito disso, sabe? Falando, nossa, Robson, eu estou muito energizada, com muita estratégia, fiz um monte de anotação, estou querendo aplicar, já comecei a aplicar, mas aí, na hora que eu vou mostrar isso para a minha equipe, eles ficam desanimados, eles não estão na mesma sintonia que eu, então eles acabam falando que isso é bobeira, e aí a minha energia vai caindo, caindo, caindo. Então, como é possível a gente engajar todo mundo da empresa, para entender isso? Então, hoje, eu vou revelar aqui para vocês duas iniciativas que vocês podem estar adotando amanhã, fazendo uma reunião, conversando com o líder, com o gestor, ou conversando, se você é o líder, se você é o gestor, conversando com a sua equipe, você pode fazer essa reunião via Zoom. Ah, Robson, não dá para fazer reunião na empresa. Minha empresa não está operando. Sim, você pode fazer via Zoom, utilizando uma solução de videochamada. Você pode fazer isso via Skype, como você achar melhor. Mas faça. Aproveita esse momento para desenvolver essas estratégias. Vamos lá então, pessoal. Todo mundo comentando que essa é uma grande dificuldade, né? Com certeza, gente. Mas e aí, tudo começa trabalhando o quê? A consciência de todo mundo. Por quê? O atendente é a profissão. É a terceira profissão, gente. Terceira profissão, profissão de atendente. Terceira profissão com maior nível de estresse no mundo. A terceira profissão com maior nível de estresse no mundo. E saiu uma pesquisa aqui no Brasil que revela que nós, brasileiros, preferimos ficar no trânsito, ir ao dentista, do que ligar para uma central de relacionamento ao cliente. Então tem alguma coisa errada. Se de um lado o cliente não quer ligar e o atendente está estressado, tem algo errado. E o que está errado é a forma de atender. Essa forma de atender, esse script robotizado, que a gente fala para o atendente decorar e parecer que é um robô falando e não um ser humano, estressa o atendente e afasta o cliente. Anota isso. Isso é muito importante para você discutir. O script decorar para ficar parecendo um robozinho falando, isso estressa o atendente e afasta o cliente. Essa é a primeira coisa. Depois, a gente precisa começar a imaginar o seguinte, que se o atendente é só a pessoa que atende o cliente, o que recebe o cliente na sua empresa, então quer dizer que ele é o principal responsável pela reclamação do cliente? Somente ele? Somente ele que é responsabilizado pela insatisfação, por ter clientes insatisfeitos, por ter clientes que não falam nem bem nem mal da sua empresa? Será que é só o atendente? E aí fica essa discussão. O atendente procurando muitas vezes ali defender o cliente, ganhar ali uma tolerância no atendimento, só que a empresa inteira está em outra sintonia, não está nem se importando com isso. E aí fica uma guerra dentro da empresa. Os atendentes procurando defender os clientes, né, e todo o resto da empresa não se importando. A empresa parece que não fala a mesma linguagem. E isso prejudica demais, demais. E por que que isso ocorre, né? Porque não é trabalhado desde o início a conscientização que todos somos atendentes. Oh, como assim, Robson? Todos somos atendentes? Como assim? Todo mundo, gente, todo mundo interfere diretamente ou indiretamente a experiência do cliente. Todo mundo interfere diretamente ou indiretamente.
Então, essa é a princípio. Essa é como você mostrar uma visão para todo mundo da empresa. Ninguém está enxergando isso. Ninguém está se importando com isso. Então, a gente tem que trabalhar essa conscientização. Todo mundo impacta diretamente e indiretamente. Por que, Robson? Por que todo mundo? Como assim todo mundo impacta diretamente e indiretamente o cliente? Vou dar um exemplo aqui para você. Você contar uma história, né? A gente vai num restaurante para comemorar. Um casal foi no restaurante para comemorar o seu casamento. Um momento tão especial, o seu aniversário de casamento de 5 anos. Chegando lá, ele foi super recepcionado pela recepcionista do restaurante, super carismática, deu um atendimento impecável. E aí conduziu o casal até a mesa que estava reservada para ele. Chegando lá, o garçom, super simpático, carismático, conseguiu identificar que aquele casal estava vivenciando um momento muito especial, que estava celebrando o seu aniversário de casamento, sugeriu os pratos que poderiam combinar com esse momento e deu um atendimento assim muito caloroso, muito humano. Até então, a experiência que o casal estava tendo era impecável, impecável. E aí ele pediu o prato, né? O casal pediu o prato, o garçom mandou fazer o pedido, mandou fazer o prato, trouxe o prato, entregou para o casal. E o casal começou a saborear. E aí, de repente, a noiva, né, a esposa, né, a esposa viu um fio de cabelo no prato dela. Bem, a experiência foi por água abaixo. Tudo que estava construído ali pela recepcionista, pelo garçom, pelo ambiente do restaurante, que era um ambiente perfeito, lindo, aquele fio de cabelo colocou a experiência por água abaixo. E aquele casal saiu dali incomodado, chateado. Agora, quem colocou esse fio de cabelo? Nessa história, foi a pessoa que estava preparando o prato. Logo depois que o cozinheiro finaliza, uma pessoa que prepara, coloca os últimos detalhes, acabou tendo um não cuidado. E aconteceu que esse fio de cabelo caiu no prato e impactou a experiência. E aí eu digo, peço para vocês refletirem. Nesse exemplo, quem impactou a experiência não foi o atendente que estava ali diretamente, nem o garçom e nem a recepcionista, mas sim quem estava nos bastidores, preparando o prato. E aí, se não existe uma conscientização para essa pessoa, tanto fez, tanto faz, porque para ela faz parte da rotina dela. Então é importante a gente entender que existem dois perfis: os atendentes de palco e os atendentes de bastidor. O atendente de palco é todo mundo que está na linha de frente com o cliente, todo mundo que se relaciona diretamente. Um garçom, uma recepcionista, um vendedor, um atendente, um telemarketing. São pessoas que estão ali, um cabeleireiro, esteticista, todo mundo que está diretamente servindo o cliente. E o atendente de bastidor é todo mundo que prepara a experiência, um estoquista, um almoxarifado, um empacotador, o um cozinheiro. Entende? Eles impactam também diretamente a experiência do cliente. Imagine você fazer um pedido no e-commerce de um sapato. E você, aquele sapato é muito importante porque você vai comemorar o seu aniversário com aquele sapato. Você está ansioso para aquele sapato. E aí chega exatamente muito em cima da hora, na data do seu aniversário. Quando você abre, não era o sapato que você comprou, era um sapato completamente equivocado. E aí? Quem colocou o sapato na caixa? Então, é muito importante a conscientização de todos. Falei, Robson, tá, entendi. Entendi. Então tem atendente de palco, atendente de bastidor. Legal, legal. Agora, como é que a gente vai trabalhar a consciência deles? Porque os atendentes de bastidor não entendem que eles são atendentes, né? Não entende isso. Realmente, não entende. Então eu vou começar a revelar como isso é possível. E aí eu queria que você refletisse aí. Você que está aqui seguindo, está nesse momento na live, você é um atendente de palco ou você é um atendente de bastidor aí no, na sua empresa, no seu atendimento que você presta? Essa história aconteceu comigo. Atendente de palco, atendente de palco. A maioria aqui é atendente de palco, pelo que eu tô vendo.
Show de bola, gente, show de bola. Olha só, dentro dessas duas divisões, tem ainda um pessoal que trabalha nos bastidores, né? Na parte mais administrativa da empresa, ou seja, são pessoas que impactam indiretamente a experiência do cliente. Ela não impacta diretamente, ela impacta indiretamente. Como, por exemplo, contas a pagar, RH. Se a saúde financeira da empresa está realmente complicada, isso afeta, né, o dia a dia. Se a gente não consegue fazer um trabalho de engajamento, o time de RH com a equipe, isso vai influenciar na energia daquela equipe também. Então, eu sei que nesse momento que está todo mundo vivenciando, está todo mundo com a energia, né, com a emoção muito alterada, né? Agora é um momento muito delicado. Mas imagina que no seu dia a dia, o time de RH, ele tem esse papel muito importante do engajamento, de conseguir compreender o que aquele colaborador está achando da experiência que ele está recebendo como trabalhador também. Então, por isso que também esse time administrativo também impacta indiretamente a experiência do cliente. Então, uma maneira da gente trabalhar essa visão com todo mundo dentro da empresa, vou soltar aqui a primeira iniciativa que você pode fazer é você fazer como se fosse um processo de imersão. Como não dá para fazer agora uma imersão, ou seja, todo mundo junto assim, fisicamente, você pode fazer isso online, por meio de uma reunião via Zoom. Então você vai pegar o primeiro capítulo da Semana do Encantamento, porque quem assistiu aqui a Semana do Encantamento, escreve aqui, eu já assisti o primeiro capítulo da Semana do Encantamento. Naquele capítulo eu revelo com muito detalhe, com muito, muito detalhe, a importância do cliente, o impacto que o cliente tem numa organização. Então eu queria que você refletisse aí o seguinte: como eu levo esse conteúdo para que todo mundo da minha empresa assista esse conteúdo e depois, na sequência, eu vou entregar aqui duas iniciativas que vocês vão adotar na equipe de vocês, nessa reunião, para que vocês possam sair dali todo mundo consciente, todo mundo alinhado, todo mundo em sinergia. Beleza, gente? Então comenta aí se você já assistiu o primeiro capítulo da Semana do Encantamento. Comenta aí para mim. Show, show de bola. Tendente de palco, vendedora de calçado. Sou barbeira. Barbeira é atendente de palco. Vendedora de calçado é atendente de palco. Muito bom, gente. Muito bom, muito bom. Show. Então é o seguinte, você que já assistiu a Semana do Encantamento, o primeiro capítulo, você vai passar esse capítulo para todo mundo. Vocês vão assistir todo mundo juntos. Então, quem ainda não assistiu, eu fixei aqui nos comentários o link para você assistir o primeiro capítulo, tá? boraencantar.com.br/inscrição. Você faz a inscrição ali super rapidinho. Na sequência, já libera para você o primeiro capítulo da Semana do Encantamento. E aí você vai assistir. Você vai assistir porque lá você vai entender quanto custa ter, qual o prejuízo que um cliente insatisfeito traz para a nossa empresa. E por que não vale a pena ter um cliente comum, que é um cliente que não fala nem bem nem mal. E você vai perceber que o melhor investimento é você transformar os clientes comuns em fãs, porque os clientes fãs valem 10 vezes mais. 10 vezes mais do que qualquer outro cliente. Quando você mostra essa realidade para todo mundo, não tem como eles não se sensibilizar. Porque assim, por que que um cliente insatisfeito, traz um prejuízo 20 vezes maior do que o seu lucro? Teve um estudo que fez um Instituto Customer Service, né? Eles fizeram um estudo e identificou o seguinte, que um cliente insatisfeito, ele faz uma propagação negativa para 21 pessoas durante o ano inteiro. O ano inteiro, 21 pessoas. Então, ele está blindando essas pessoas de serem clientes. Ou seja, está blindando novas pessoas de serem clientes. Ao mesmo tempo, esse cliente insatisfeito, ele traz efeitos colaterais, como ter que gastar com advogados para poder defender no Procon, na justiça. Ele também acaba atrapalhando o clima, deixando o clima da empresa ruim, porque você recebe aquela insatisfação. Isso já atrapalha o dia da empresa inteiro, quando o cliente chega bravo. Ele também acaba
diretamente influenciando mais pessoas nas redes sociais, falando mal, prejudicando a reputação de uma empresa. Então, o cliente insatisfeito, ele traz um custo extraordinário para uma organização. E só que ninguém para para analisar quanto, ninguém faz essa conta. E eu fiz essa conta, por isso que eu estou revelando aqui para vocês, eu fiz essa conta. Custa 20 vezes mais do que o seu lucro. Então, se você tem um lucro ali com o seu cliente quando você vende, multiplica por 20 esse lucro e coloca um menos. Um menos. Esse é o prejuízo que um cliente satisfeito faz. Porque ele blinda você de trazer 21 novos clientes durante o ano. Ele prejudica a reputação da empresa. Ele faz com que o cliente, né, a insatisfação seja reverberada nas redes sociais, gente. Sem contar na energia da equipe, na produtividade que afeta diretamente, diretamente. Então, se você traz essa consciência, mostra o primeiro capítulo para todo mundo da sua empresa, eles vão se sensibilizar, eles vão entender isso. Aí depois, você mostra, né, durante o primeiro capítulo, eu revelo que um cliente comum, que é um cliente que não fala nem bem nem mal, que é a nossa zona de conforto. Por que que é a nossa zona de conforto? Porque eu preciso entregar aquele produto, aquele serviço, né, para o meu cliente. Ele comprou aquele produto, serviço, então eu entrego, fiz a minha obrigação, entreguei e o cliente pagou. E aí a gente para por aí. Esse é o principal problema. Por quê? Porque esse cliente, ele é um comum, na cabeça dele é assim: vocês fizeram mais que a obrigação. E a partir disso, você deixa ele como uma presa fácil para o seu concorrente. Uma presa fácil para o seu concorrente. E lá eu revelo que teve um outro estudo que mostra que um cliente fã, ele vale 10 vezes mais porque ele faz uma propagação positiva da sua marca, influenciando a sua rede de contatos, indicando a sua empresa para 10 pessoas durante o ano. E além disso, eles fazem elogios, depoimentos que se tornam histórias, histórias emocionais. Quando você mostra para o seu cliente, seu futuro cliente, em vez de você pega e mostra lá o que seu produto faz, quais são as características, né, do seu produto, do seu serviço. Se você pega, ao invés de mostrar só as características do seu produto, você pega o seu cliente e fala o seguinte: olha, eu sei que você está precisando desse produto e tinha um cliente que tinha exatamente essa mesma necessidade. Então deixa eu te contar uma história de como o meu produto, como esse produto transformou a vida desse meu cliente. E aí você mostra um vídeo ou você então conta essa história. Ou você mostra isso através de um post que essa história está contada. E a história emociona, gente. Quando o nosso futuro cliente vê um outro cliente, né, o cliente atual, contando uma história, falando bem da sua marca, mas não falando só: nossa, que legal o produto, que legal o atendimento. Falando o seguinte: esse produto, esse serviço transformou a minha vida. Essa empresa, essa marca transformou a minha vida. Quando ele conta com mais detalhe emocional, você consegue vender mais. Você utiliza isso também para mostrar que o seu produto é muito bom, porque isso vai gerar valor para aquele cliente também. Você vai ajudar mais um cliente na sua empresa. É mais uma vida que você está impactando, entende? Então, por isso que o cliente fã vale muito, que ele faz depoimento, ele faz elogio, ele indica e ele defende contra os haters, né? Porque todo mundo tem haters, tem clientes insatisfeitos aí falando mal, e aí vai lá o cliente fã e faz todo o movimento para ajudar você a construir, a defender, né, desse posicionamento que estão falando de você. Então, cliente fã, gente, vale muito, vale muito. Aí você pega o primeiro capítulo e mostra para sua equipe inteira. Chama o dono da sua empresa, se você é um atendente ou um vendedor, chama o gerente. Se você é o dono da empresa, chama a sua equipe. Pega e passa no Zoom, ao vivo ali, vocês, numa reunião online. Mostra o primeiro capítulo. Terminou o primeiro capítulo, você pergunta por que valeu a pena assistir o primeiro capítulo. Quando você faz essa pergunta, você está fazendo com que eles comecem a refletir sobre a importância do cliente. E eles vão começar a declarar: nossa, foi muito importante ter visto, porque eu não tinha noção que um cliente insatisfeito causava esse prejuízo. Eu não tinha noção que um cliente comum não era legal ter. Eu não tinha noção que um cliente fã vale 10 vezes mais. Você vai escutar isso da sua equipe. Ao escutar isso da sua equipe, você está trabalhando a consciência deles. Eles estão declarando para fora isso, entende? Declarando para fora. Feito isso, feito esse trabalho, então essa é a pergunta. Anota aí que é essa a pergunta. Então, o procedimento é esse: coloca o vídeo da Semana do Encantamento, primeiro capítulo, para que eles possam assistir. Chama todo mundo para assistir, pede para assistir online ali todo mundo, ok? Aí terminou, você vai fazer uma única pergunta: por que valeu a pena assistir o primeiro capítulo?
E pede para todo mundo comentar. Todo mundo comentar. Fazendo isso, eles vão declarar a importância de servir o cliente. Não tem como, não tem como. Eles vão declarar isso, eles vão declarar que a ficha caiu. Trouxe para a consciência, primeiro passo, você vai fazer o seguinte depois disso. Você precisa firmar o compromisso. Como que as pessoas firmam o compromisso? Assinando, escrevendo, informando que a partir de agora tem um compromisso de encantar os clientes. E é isso que eu quero mostrar para você, como que é possível você firmar esse compromisso com o seu cliente. Então eu vou mostrar aqui um exemplo que a gente utiliza na Encanto, que você vai fazer isso depois que eles assistiram a aula, fizeram a reflexão, você vai falar para eles o seguinte: agora então nós vamos fazer um compromisso a partir de agora que a gente vai encantar os nossos clientes, todo mundo. E aí você vai pensar aí, por que você, essa é a pergunta, tá? Por que você impacta na experiência do cliente? Responda a essa pergunta: por que você impacta na experiência do cliente? Seja ele um atendente de palco, seja ele um atendente de bastidor, seja ele um líder, um dono da empresa, ele vai responder. Ele vai refletir. E uma vez que ele refletir sobre isso, ele vai colocar no papel, ele vai escrever por que que ele impacta na experiência do cliente. Depois que ele escreveu isso, você pede para ele fazer o seguinte: tá, agora que você já entendeu por que que você impacta, agora você vai firmar um compromisso. Você do departamento de estoque, você do departamento de vendas, você do RH, você é cozinheiro, você vai escrever um compromisso. Eu, estoquista, crio esse compromisso para servir e amar os clientes a partir de agora. E aí ele vai escrever com as palavras dele. Por que que ele está criando esse compromisso? Ele vai escrever esse compromisso. E ele vai declarar isso escrito. Quando as pessoas colocam isso de forma escrita, elas estão firmando um compromisso de verdade, sabe? Não tá só da boca para fora. Passa a ser uma coisa que está no papel, que eles vão assinar. Entende? Então, é isso que vocês vão fazer. Então, eu vou mostrar para vocês aqui o que eu já fiz na Encanto com os encantadores. Ó. Vou mostrar aqui para vocês. Então, eu fiz esse exercício através de uma imersão com eles para conscientizar todo mundo. Esse é o meu compromisso que eu firmei, torná-los. Coloquei aqui esse compromisso para a gente mandar para todos os nossos clientes. E aqui é o compromisso dos encantadores. Time de resultado, time de finanças, time gente de sucesso, time bem-estar, time da experiência, time da qualidade, time da assinatura. Time de compras e estoque, time entrega, time de negócios, marketing e comunicação, desenvolvimento, suporte, tá vendo? Todo mundo fez o seu termo de compromisso. Quando a gente tem na nossa empresa mais de uma pessoa do mesmo departamento, a gente pede para fazer conjunto, para que a linha de raciocínio fica muito parecida. Então eles fazem como se fosse uma dinâmica ali, os dois escrevendo isso juntos. E depois vocês só pedem assim pro pessoal de marketing, né? Que eles têm que ter uns detalhes assim a mais para corroborar, para ajustar um pouquinho ali os termos para ficar muito bonito, mas tem que manter a essência da pessoa. E aí você vai fazer disso um documento onde os seus colaboradores, a equipe inteira, a empresa inteira vai assinar o termo de compromisso para encantar os clientes. Feito isso, gente, não tem como. O compromisso está firmado, então eles já estão abertos para receber conteúdos, para aprender técnicas, para modificar a forma como eles atendem. Inclusive, esse termo vocês podem enviar para os clientes de vocês. Enviar para os seus clientes entenderem que vocês estão compromissados em encantá-los. Não só o atendente de palco, não só o vendedor, entende? Não só a recepcionista, não só o telemarketing, não só o pós-venda. Todo mundo, todo mundo, todo mundo tem o compromisso de encantar. Imagine o seu cliente, assim que compra o seu produto, seja ele ir até o seu estabelecimento, seja ele comprando o seu produto, ele receber esse termo. Esse é o termo de compromisso do nosso time, é encantar você, cliente. Isso é diferenciar.
Essa é a primeira iniciativa que você pode adotar amanhã com o time de vocês para conscientizar todo mundo, para eliminar qualquer barreira que existe aí na equipe de vocês, para que a partir de agora todo mundo esteja engajado em encantar clientes. E a segunda iniciativa eu vou mostrar aqui para vocês, é uma iniciativa que eu faço muito com os nossos alunos aqui, é um manifesto. Então, o termo de compromisso é cada departamento criando o seu termo de compromisso para entregar para o cliente ou para deixar exposto isso na empresa, tá? Para trabalhar a consciência de todo mundo. O manifesto é a união de todos, ou seja, é uma única mensagem que representa a marca inteira para os clientes. É um documento, é uma forma de você expressar por que vocês estão dispostos, né, a levar uma experiência incrível para todos os seus clientes. É uma mensagem única da empresa inteira. Robson, eu tenho que adotar os dois? Eu recomendo que sim, mas dá para adotar só um ou outro? Pode ser também. Se você quiser fazer só o termo de compromisso, está tudo bem. Se você quiser fazer só o manifesto, está tudo bem. Mas faça pelo menos um dos dois, tá? Faça pelo menos um dos dois. Eu vou mostrar agora o manifesto aqui que a gente fez. A gente ajuda os nossos alunos a criar os seus próprios manifestos. Vou mostrar aqui o manifesto de um aluno nosso aqui do Bora Encantado, Encanto Transforma. Vamos lá. Vou ler aqui para vocês, tá vendo? Esse é o manifesto deles. Lá é uma escola, chama Nova Biotech. É uma escola que vende cursos profissionalizantes para enfermeiros, para radiologistas, para profissionais da área da saúde, tá? O aluno é o visitante mais importante em nossas instalações. Ele não depende de nós, nós dependemos dele. Ele não é uma interrupção em nosso trabalho, é o nosso objetivo. Não é um estranho no nosso negócio, é parte dele. Não lhe fazemos um favor ao servi-lo, ele nos faz um favor ao nos dar uma oportunidade de servi-lo. Temos um compromisso de proporcionar a melhor experiência de atendimento de Bragança Paulista e, por que não, do Brasil. Acreditamos que é graças às pessoas que desafiaram os padrões que conseguimos criar um novo jeito de pensar. Quem pensa diferente, mais que desafiar um padrão imposto, cria alternativas e novas opções de como gerar valor à vida. Coragem, força, ânimo e determinação. E nunca deixamos de sonhar, pois são os sonhos que nos movem. Aqui, a relação com os clientes é guiada pela generosidade. O nosso compromisso é melhorar todo dia, 1% a cada ação sempre. Erramos pequeno para acertar grandes. Não temos medo da mudança e nos adaptamos às novas situações. Celebramos o sucesso do colega, clientes e as boas notícias. Se divertir trabalhando e trabalhar se divertindo é o nosso lema. Juntos somos melhores do que sozinhos. Fazemos da Nova Biotech um lar e, é claro, encantamos as pessoas sempre. Seja muito bem-vindo à Era do Encantamento e lembre-se, um atendimento ou uma ligação pode fazer a diferença na vida de outro humano. Bora encantar! Esse é o manifesto que eles declaram para os alunos. É o compromisso que eles firmaram, todo mundo, da empresa inteira. A gente trabalha isso aqui no curso nosso. E aí a gente faz também, ajuda a fazer isso aqui, ó. Uma versão em vídeo para empoderar, energizar a equipe ainda mais quando eles estiverem desanimados, desmotivados. Olha isso aqui, gente. Olha que interessante. Nosso propósito é humanizar a saúde, não é da boca para fora. Temos o compromisso de proporcionar a melhor experiência ao aluno de Bragança Paulista e, por que não, do Brasil. Acreditamos que é graças às pessoas que desafiaram os padrões que conseguimos criar um novo jeito de pensar. Quem pensa diferente, mais que desafiar o padrão imposto, cria alternativas. Olá! Olá, Robson. Muito boa noite, tudo bom? Boa noite. Tudo bem? Tudo jóia! Se apresenta aí pra gente, por gentileza. Oi?
Se apresenta aí para a gente, por gentileza. Sim, olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Kate, Kate Penha. Sou Tudo bem. cabeleireira, empresária da área de beleza há 31 anos. 31 anos. Uau! 31. Uau! Enfim. Muito bom. E fala um pouquinho aí do que você tem pensado em modificar a experiência do seu cliente, o que você tem refletido sobre levar uma experiência memorável para eles, o que você pretende fazer aí com todas as anotações que você tem feito na semana do Muito, calendário. muito. Ó, isso aqui é só da live de hoje. Eita! Até agora. Aqui são as anotações, ó, da live e do primeiro dia aí da Semana do Encantamento. Uau! Tem que anotar, ó. Se a gente não anota, a gente absorve muito pouco, né? A informação, quando ela é só ouvida, a gente daqui a pouco já esqueceu. Então, eu gosto sempre de estar anotando e eu estou assim encantada com as dicas, com tudo que eu tenho aprendido. Foi muito legal ter conhecido o seu trabalho através do Silas, né, empreendedor aqui da minha cidade. E eu estou gostando muito de poder estar participando desse momento, com essa visão. E sempre estou aqui vendo, lendo e tentando aplicar. Já comecei a fazer algumas aplicações. E já comecei a obter alguns resultados. Muito bom, muito bom. E dentro da sua área, da área da beleza, como você acredita que é possível diferenciar e surpreender o cliente? O que você acha que é possível fazer para levar uma experiência diferente aí na área da beleza? Então, Robson, a nossa área é uma área que, por exemplo, eu trabalho só com mulheres. Né, eu tenho uma exclusividade só com mulheres. E mulher é um ser que gosta muito de ser agradável. Então, nós, levando em consideração que nós já temos isso na nossa natureza, gostar de agrado. E tudo que eu tenho aprendido aqui com a Semana do Encantamento, com as lives, com os conteúdos que eu tenho assistido, está na empatia, naquela coisa da gente realmente estar buscando. Está fazendo pela nossa cliente aquilo que nós talvez nem nunca imaginamos. E eu tenho observado que realmente nós somos pessoas que no mundo de hoje atual nós estamos carentes, né? Nós trabalhamos demais, cansamos demais, nos esgotamos demais. E toda mulher gosta de ser tratada com zelo, com carinho, com dedicação. E eu observo que ao tratar as minhas clientes assim, eu tenho obtido resultados, feedbacks positivo delas. E esse feedback tem feito com que eu também me sinta motivada a continuar. Que bom. Muito bom, muito bom. Porque quando a gente recebe o elogio da nossa cliente, né, onde ela fala que a gente está sendo gentil, porque são os valores básicos do ser humano, mas que muitas vezes no mercado de trabalho a gente acaba se afastando demais, né? A gente coloca uma máscara, veste um personagem e aí a gente acaba se afastando do cliente. Então, quando a gente faz o tratamento do ser humano, né, sendo gentil, sendo honesto, pensando no detalhe, o que que eu posso fazer para aquela pessoa ter uma experiência agradável, a gente encanta e aí a gente recebe elogio, como você trouxe aí. Com certeza, e eu observo que as pessoas, às vezes, eu não estou aqui só para poder oferecer o meu trabalho e receber o dinheiro, eu quero gerar na vida da minha cliente o quê? Uma marca, uma história. Por exemplo, eu sou especialista em produzir noivas e eu quero entrar na história dela. Eu quero que quando ela veja as fotos dela, ela fala assim: nossa, foi o melhor dia da minha vida, foi o melhor atendimento que eu recebi, eu fui atendida por alguém que dedicou, colocou o coração e a alma no que estava fazendo. E aí eu já trabalho com isso, com essa visão, sempre com as pessoas da minha equipe, eu sempre fui muito exigente no sentido de dar um atendimento diferenciado, de qualidade. Sempre falei, o cliente é nosso maior patrimônio, e você falou isso lá na semana do encantamento, né? Na primeira aula. Realmente, o cliente é o nosso primeiro o nosso melhor patrimônio. E sem ele não tem como a gente trabalhar. Então, tem realmente que fazer o quê? Ter esses atrativos.
E tudo que eu estou aprendendo, só na primeira aula, já deu para encher quatro folhas de caderno, né? E eu creio que vai vir muita coisa ainda boa por aí. Muito bom, muito bom, muito bom mesmo, porque a gente acaba no dia a dia do trabalho, como você trouxe, né? A gente esquece, né, da importância do cliente, porque nós, como empreendedores, a gente tem que tomar muitas decisões, são muitas prioridades, né, no nosso dia a dia, gerenciar a equipe, gerenciar a caixa, gerenciar estoque, procurar novos produtos, procurar uma inovação. E aí o cliente vai ficando de lado, vai ficando de lado, de lado, de lado, de lado. E não pode. Não pode, Não. porque o nosso cliente, na verdade, ele é o nosso produto, o nosso serviço, ele nasce para transformar aquele cliente. A nossa empresa só Sim. existe por isso, para a gente transformar a vida daquela cliente exatamente como você trouxe. Quem consegue ter essa visão é um passo muito importante, porque você começa a falar a linguagem certa e ao mesmo tempo levar isso para a equipe, né? Ou seja, nossa empresa não só vende um produto, entende? Nossa empresa impacta a vida daquela pessoa. E se a Sim, gente com também certeza. pensar sobre isso, a gente vai pensar em mais detalhes, né? Como eu posso impactar ainda mais? Como eu posso gerar Sim. ainda mais? Algo que ele não espera, mas eu sei que ele gosta. Só que eu já preparo Sim. ele, e aí quando eu entrego, ele fica surpreendido. Sim, gatilho da surpresa. É muito legal, né? E eu achei interessante quando eu estava vendo a sua live com o Silas, algo que você mencionou na live, falando para a gente trabalhar a surpresa da carta, né? Aquela carta surpresa. É, a agenda que eu anoto as minhas coisas, eu recebi de uma empresária, amiga minha aqui da cidade, ela é empreendedora, super top. E eu faço venda casada aqui no meu estúdio, onde eu vendo as semijoias dela. E no final do ano, nós vendedoras fomos surpreendidas com a agenda personalizada e com a carta escrita a próprio punho. E eu, né? E aí eu lembrei quando você falou na live sobre isso e também na aula, a importância da gente trabalhar com esse carinho, com esse zelo. Né? E eu fiquei assim, gente, eu sou prova do que eu recebi e seu impacto que isso gerou. Na mesma hora, eu fui lá, fiz um videozinho e postei. Criando aí, né, a gente nesse momento, aí a gente sabe o que está fazendo, o network, né? Trabalhando aí com o network aí. Porque quando a gente fala aí das mídias sociais e o poder que elas têm, né, Robson? A gente está criando esse network aí, falando de empreendedorismo. E ela é uma pessoa que me inspira muito. E eu fiquei tão feliz quando eu vi na aula, na live, você falando sobre isso. E eu falei, gente, eu sempre gostei de mimo, sempre gostei também de dar para as minhas clientes algo que agregasse valor naquele momento. E é fantástico como que realmente gera resultado. Eu Gera queria bastante. compartilhar isso aí com você. Nossa, muito obrigado por compartilhar. E sabe o que você acabou de fazer aqui? Você acabou de fazer o quê? Uma propagação positiva dessa marca, né? Dessa empreendedora. Acabou de falar muito bem dela. Por que isso ocorre? Porque aquele momento ali, ela fez algo que gerou valor para você. E aí, isso fica Sim. registrado na sua memória. Por que que fica registrado na nossa memória? Porque o nosso cérebro, ele acaba. Existe um. Tem um espaçozinho aqui, né? Uma parte do nosso cérebro chama hipocampo, né? Que ele é responsável por ampliar memórias de curto prazo e memórias de longo prazo. E aí, essa memória de longo prazo ocorre quando a gente utiliza de um estado emocional. Então, principalmente, a surpresa é a emoção que faz com que a gente conquiste uma memória de longo prazo. E olha que interessante. Provavelmente, né? Daqui 5 meses, 1 ano, 2 anos, 3 anos, você vai lembrar dessa carta, você vai lembrar desse momento que você fez, você vai contar isso. Claro, Você sim, não esquece. Já é o segundo ano que a gente recebe essa agenda, e o interessante é que eu não quis essa agenda esse ano para marcar cliente. Eu guardei ela justamente para anotar estudos, conteúdo. Por quê? Porque isso aqui eu não vou jogar fora, certo? Agenda de cliente, de anotação, de marcação de horário, facilmente a gente desfaz dela depois. Mas essa eu guardei realmente com muito carinho. Guardei a carta e era uma carta perfumada. A carta veio com Uau! cheiro, né? E aí veio com cheiro.
E aí ela ainda colocou aqui, ó, ela escreveu aqui agora que ela está aqui na live, ela colocou, o cliente é o que nos motiva, realmente. É o cliente que nos motiva a fazer, a estudar nesse momento, é a cliente que eu tenho que me motiva a estar aqui nessa live agora, é a cliente que me motiva a buscar conhecimento, a estar estudando, a estar assistindo as lives, a estar fazendo cursos online. É o cliente que nos motiva. Porque de nós mesmos nós não iríamos fazer nada disso, iríamos ficar na nossa zona de conforto. Fazendo só aquilo que nós queremos para nós. Mas esse mover o coração da empresa é o cliente, não tem como. Então a gente faz tudo por eles mesmo. Com E tem certeza. clientes que estão assistindo a live, que eu pedi para elas assistirem, e elas sabem o tanto que essa busca que eu estou tendo nesse momento é tudo para elas. Sensacional. Como é que chama a pessoa que entregou a carta para você, que ela tá aqui na live, é isso? Ela está na live como Magnífica Joias. Ela chama Jane, mas aí ela entrou como Magnífica Joias. Magnífica joia, Jane, muito para, olha. Isso. Parabéns, parabéns, sensacional a sua iniciativa em querer gerar valor para o seu cliente, em pensar nos detalhes, olha o cuidado, né? Olha o cuidado. Uma agenda Sim. personalizada, uma carta a punho combinando com a carta perfumada, ou seja, levando uma essência também para o quê? Pensar nessa experiência. Quando você recebesse tudo isso, ela queria gerar um momento especial para você. E ela conseguiu fazer isso. Sim, Parabéns, parabéns. consegue. E consegue sempre fazer com muita excelência. A agenda é só um detalhe, ela sempre é muito cuidadosa nesses detalhes aí. E a gente se inspira com pessoas que são inspiradas, né? Eu, pelo menos, estou com essa frase. Eu preciso ser o quê? Se eu não servir para inspirar alguém, para que eu vou ser inspirada? É a arte de multiplicar. Boa, muito bom. Né? O movimento aqui do Bora Encantar, você falou agora há pouco muito de propósito, né? Quando você trouxe que a gente tem que levar algo a mais para o nosso cliente, né? Ou seja, a razão da empresa existir, qual o propósito da nossa empresa, né? E o do movimento do Bora Encantar é inspirar o orgulho de atender. A gente quer inspirar pessoas a terem orgulho de atender, porque as pessoas têm vergonha, às vezes, de falar que ama o cliente, têm vergonha de falar que é atendente, têm vergonha de falar que. Olha, eu mimo meu cliente, ou então eu entrego algo espetacular para o meu cliente, tenho vergonha de falar sobre isso, né? E aqui não, a gente quer trazer pessoas que realmente amam o cliente, ou então que vão entender a importância a partir, né, de conteúdo, a partir de reflexões, a partir das lives, para conseguir levar uma experiência muito melhor, né? Infelizmente, aqui no Brasil, a gente tem um nível de experiência. Um nível bem médio mesmo, né? Bem medíocre mesmo, né? Inclusive, foi feita uma pesquisa global, recente agora, no final do ano passado, uma pesquisa global, onde eles estudaram qual país no mundo, pesquisaram vários países, qual o país que o consumidor, ele decide pela experiência que ele recebeu. Ou seja, se ele recebeu uma experiência incrível, ele decide por isso. Ele não decide pelo produto ou pelo serviço, ele decide pela experiência. Número um, Brasil. Número um, Brasil. Os brasileiros decidem pela experiência. Por quê? Porque nós estamos carentes de bons atendimentos, nós estamos carentes de boa experiência. E por isso que a gente quer mostrar aqui no movimento, Kate, empresas como a sua, empresas como a da Jane, que estão encantando os clientes, estão, na verdade, se movimentando a fazer isso, sabe? A construir experiências incríveis para geração de valor para os clientes também. E é tão bom quando a gente recebe esse feedback do cliente, esse sinal de que está valendo a pena, porque exige todo da gente todo um esforço, exige da gente todo dia um romper, né, natural, diário, de sacrifício. E quando a gente, eu falo que muito mais do que o retorno financeiro é a gratidão, é quando você vê que você conseguiu agregar um valor ali na vida da pessoa, que você gerou nela uma transformação, que você pôde gerar naquela pessoa, naquele dia, talvez no meu caso, no meu trabalho, um resultado, que ela se sentiu melhor, que a estima foi elevada. Então, não tem nada que pague esse sentimento, né? De quando a pessoa se sente realmente satisfeita. E muitas das vezes, Robson, as pessoas saem felizes com o trabalho que você realizou, mas saem muito satisfeitas com o atendimento que você deu. Porque às vezes a pessoa está carente, não está sendo bem tratada, está passando por um problema. Quando chega num lugar e ela é bem tratada, ela sente que ela é amada, ela sente que ela é valorizada, que a gente está. A tendência é o quê? Essa pessoa querer voltar porque aqui ela recebeu esse tipo de
de sentimento, de conteúdo, tudo que é de bom, que elas estão buscando no internet. Então, é bacana que pode gerar isso. Com certeza, perfeito. No segundo, dando um pouquinho de spoiler aqui do terceiro capítulo, né? Do terceiro capítulo da Semana do Encantamento, eu vou revelar um pouquinho sobre a meta do atendimento. Qual que é a meta do atendimento, né? E a meta do atendimento é mudar a emoção do cliente. Mudar a emoção do cliente para melhor. Porque o nosso cliente, quando entra no nosso, na nossa empresa, no nosso salão, na nossa loja, quando ele faz contato com a gente, ele tem uma emoção ali. Nós temos que perceber que emoção é essa. Só que para a gente mudar a emoção do cliente, primeiro nós temos que mudar a nossa. Porque se a gente está mal, se a gente está decepcionado, se a gente está com raiva, se a gente está triste, se a gente está apático, como é que a gente vai mudar a emoção do nosso cliente? Então é muito Impossível. importante a gente entrar no estado emocional, que eu chamo de estado de encantamento. E a partir daí eu começo a perceber a emoção do cliente, percebo se ele está triste, percebo se ele está com raiva, se ele está com medo, se ele está apático, se ele está alegre. E aí eu vou utilizando de algumas técnicas para o bem do nosso cliente, para mudar o estado emocional dele. E são técnicas que têm muito a ver com a humanização. Às vezes é uma palavra gentil, às vezes é um abraço, às vezes é um carinho, às vezes é uma frase que você pode recitar, às vezes é uma pergunta. Às vezes é só você escutar o seu cliente, você tem que só fechar sua boquinha ali e escutar o seu cliente. Só isso. Desenvolver a arte de escutar. A Muito arte de bom. escutar. E tem Muito uma bom. outra coisa também que eu falo bastante, é isso, ó, sorrir. Né? O sorriso conecta. Então a gente às vezes não Sim. sorri para o nosso cliente, às vezes um sorriso muda o dia da pessoa. Então são coisas Sim. muito simples de valores humanos que a gente aplica no atendimento e a gente muda a emoção do nosso cliente. Sim, com certeza. E a gente percebe que a gente tem que ter esse feeling, né? Essa sensibilidade. É muito bom saber que na terceira aula nós vamos estar recebendo aí essas ferramentas poderosas aí para enriquecer mais ainda esse nosso atendimento. Vai ser muito bom. Bom, muito bom. Muito Agora, bom. você fala um pouquinho do seu negócio. Você já tem uma empresa agora atualmente? Fala um pouquinho mais do quais são os seus planos aí. Então, Robson, eu tenho uma empresa há 31 anos. Desde quando eu me formei, eu já comecei aos 18 anos. Eu já abri meu primeiro negócio aos 18 anos e fiquei 1 ano e meio na primeira loja alugada. Depois eu fui para uma loja na área central aqui da minha cidade e fiquei até 2 anos atrás. Precisei fazer uma cirurgia, fui acometida de um problema na minha mão, eu vim quebrar a mão, tive que fazer uma cirurgia. E fiquei impossibilitada de trabalhar. Só que quando eu fui tendo condições de estar voltando para o trabalho, para o atendimento, eu estava muito limitada com uma restrição médica muito grande. E aí eu comecei a fazer o quê? As noivas, que são a minha paixão, eu brincava de noiva quando tinha 10 anos, de pegar camisola, vestir nas primas e fazer coisas desse gênero. E eu falei, noiva, eu não posso abrir mão. E aí eu preciso fazer penteado e preciso fazer maquiagem, arrumar minhas noivas, que é o que eu amo. E aí eu montei um estúdio. Até tô aqui hoje, que é do lado da minha casa, vim para cá hoje, lá em casa os meninos, muito barulho, falei, eu vou para lá hoje. E eu fiquei observando o quê? Que eu tinha esse espaço aqui pequeno, mas era o que eu precisava para atender as noivas, para fazer de forma sazonal uma sobrancelha, algo que alguém me procurasse. Só que no momento em que eu comuniquei que eu estava voltando, o povo quis de volta que eu voltasse a atender. E eu falei, calma, porque eu não posso atender. E aí eu arrumei um braço direito, uma pessoa maravilhosa da área, para poder trabalhar aqui comigo, como parceira, que é a Darília, que ela já está na Semana do Encantamento. Já Muito bom. coloquei, já falei para ela entrar lá, ela já está conectada comigo aí, nós já estamos alinhando aí algumas ideias, está sendo muito legal. Ela está muito motivada também. Depois eu te dou notícia disso. Bom. E ela vem para cá em agosto, Robson. E quando ela vem para cá em agosto, eu falei: poxa, a gente não pode ficar só nós duas. A gente precisa ampliar, abrir as fronteiras. E eu comecei a trabalhar a hipótese de mudar daqui. Aqui, para mim, eu estou na zona de conforto, eu estou na minha casa. Eu não tenho grandes problemas de aluguel, disso, daquilo, que eu estou na zona de conforto. Mas o meu nome não é zona de conforto.
Eu não quero ficar na zona de conforto, eu quero sair, eu quero desbravar novos horizontes, conquistar novas terras. E eu sei que o que me aguarda é bem maior do que o que eu já tive. E aí, desde agosto, que eu estou nesse projeto, mas esperando um lugar. E eu não achava um lugar aqui na cidade que me atraísse a ponto de eu falar, vou sair da zona de conforto. Só que aí, há mais ou menos uns 2 meses atrás, eu dei de cara com esse lugar aqui na cidade, andando aqui na cidade, eu dei de cara com esse lugar e falei, uau, é aqui. E aí tudo se conectou, eu conversei com a proprietária, tudo foi se conectando, tudo foi se alinhando, e a gente já fechou o negócio. E em plena crise, eu decidi que daqui a pouco eu estou mudando. Entendeu? Eu não quero olhar para a crise, eu quero olhar o que vem depois da crise. Porque a crise que eu estou fazendo nela é buscar conhecimento, eu quero vir com algo bem repaginado, eu quero vir com outra perspectiva de atendimento, principalmente, né? Quero uma equipe preparada, uma equipe realmente comprometida, como já anotei hoje, comprometida aqui com o cliente, certo? E eu sei que dentro desse plano novo de negócio que eu estou elaborando, eu vou ter um sucesso. Voltando, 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 voltando. Aí tinha que fazer um movimento pro Instagram para ele aumentar mais esse tempo, né? Porque 1 hora é muito pouco para a gente gerar conteúdo para todo mundo, para a gente ter conversas assim profundas. Aí cai e tem que todo mundo voltar de novo. O Instagram podia ampliar um pouco mais esse tempo aí, pelo menos mais 30 minutos, deixar 1 hora e meia, né? Eu acho que isso ia facilitar a vida de todo mundo, todo mundo. Vou chamar aqui a Cat para a gente continuar a nossa conversa que tá incrível aqui. Ver, daqui a pouquinho ela deve estar subindo aqui. Eu já convido ela para entrar. Incrível, né, gente? Olha como é possível, né? Mesmo nessa dificuldade, nesse desafio, você vê uma empreendedora, uma guerreira firme e determinada para estar construindo uma experiência. Então, ela está nesse momento se preparando, ela está nesse momento planejando para construir uma experiência diferente para a sua cliente. Ela não está parada ali, fala, não, deixa tudo como está. Ela está determinada. Incrível isso, incrível. Vamos ver se ela já entrou aqui para a gente continuar a conversa. Maravilha. Enquanto ela não entra, comenta aqui comigo se essa live hoje está gerando valor, se está top. Começa aí, top. Escreve aí se ela está realmente valendo a pena você estar aqui com a gente hoje. E para ter estratégias, ter insights, ao mesmo tempo se inspirar também com histórias de empreendedores, né, empreendedoras que estão fazendo a sua experiência acontecer, não está parado, está conseguindo ali desenvolver uma experiência memorável para os seus clientes. Show, show! Maravilha, maravilha! Cat, você já está aí? Dá um oi para a gente convidá-la novamente. Acho que daqui a pouquinho ela entra. Top, top! Qual era o tema? Todos somos atendentes, Anderson. Todos somos atendentes. Conscientizar a empresa inteira da importância de servir, amar e encantar os clientes. Essa live vai ficar gravada, depois vai poder assistir com mais detalhe e você vai conseguir entender as duas iniciativas ali que eu apresentei de como é possível você conscientizar a empresa inteira da importância de servir o cliente. Muito boa as suas lives, fizemos uma parceria, aumentou muito. Show, show de bola. Parabéns, obrigado, gente, obrigado. Vamos ver se a Cat já entrou. Eu acho que ela ainda não entrou. Vamos ver se ela entrou. Bem, acho que ela ainda não. Ah, entrou. Vamos lá. Ela ainda não entrou. Cat, você tá? Eu acho que ela deve estar com alguma dificuldade ali. Então vamos continuar aqui para a gente daqui a pouquinho encerrar a live. Olha, gratidão por vocês estarem aqui nessa noite. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma pergunta, eu vou escolher uma pergunta para estar
Respondendo agora, faça a sua pergunta aqui, vou estar escolhendo uma pergunta para a gente responder agora ao vivo aqui para você. Tá massa, mano. Show de bola, William. Will. Se alguém tiver uma pergunta, pode fazer que eu estou aqui à disposição para ajudar, para responder. Ah, tá aqui embaixo. Vamos ver. A Cat, eu acho que ela teve uma dificuldade, ela não conseguiu entrar mais. Mas foi incrível a participação dela. Agradeço muito, viu, Cat, a sua participação, a contribuição que você fez aqui com o Bora Encantar. Chegou aqui uma pergunta, vamos ver. Como desenrolar isso num bar? Como desenrolar isso num bar? Bem, eu trouxe inclusive um exemplo de um restaurante que se encaixa perfeitamente ao bar, né? Ou seja, quando a gente vai servir, a gente vai ter o pessoal que as pessoas que estarão nos bastidores do bar, preparando a comida, preparando os petiscos, preparando as bebidas. Tem pessoas que vão estar no palco, os garçons, principalmente o caixa, as pessoas que recebem o seu cliente. Então, você conseguindo ter essa clareza de quem são os atendentes de palco e quem são os atendentes de bastidor, você vai fazer o seguinte: você vai amanhã pedir para todo mundo do bar, assistir o primeiro capítulo da Semana do Encantamento. Coloca para eles, encaminha um link para eles. E aí você vai marcar uma reunião, um compromisso com eles amanhã. Você marca essa reunião, eles vão assistir o primeiro capítulo e você vai ser o facilitador. O que é o facilitador? É a pessoa que está preparada para auxiliar a equipe nesse processo de facilitação de ter a transformação do atendimento. Então, o que que você vai fazer? O que que você vai fazer? Você vai, na sequência que você transmite, né, o conteúdo, perguntar por que valeu a pena. Por que que valeu a pena assistir aquele conteúdo? Você vai conseguir fazer com que os atendentes de bastidor e o atendente de palco também tenha a consciência da importância de servir o cliente. Você vai conseguir ter nitidamente isso. É totalmente possível no atendimento num bar você conseguir conscientizar todo mundo. O que mais? Vamos ver se chegou mais alguma outra. Posso selecionar o cliente para eu encantar? A Tati, né? Tati perguntou. Posso selecionar o cliente para eu encantar ou todos devem mesmo essa atenção? Clientes difíceis que sempre darão problema. Tá, entendi. Você está perguntando se eu tenho que encantar todo mundo ou se eu vou encantar um cliente específico. Então é o seguinte, o primeiro passo é você mapear os seus clientes. Mapear os seus clientes. Então você precisa entender quem são os seus clientes insatisfeitos, quem são os seus clientes comuns e quem são os seus clientes fãs. A partir daí, você vai desenvolver estratégias diferentes. A maneira como você vai surpreender um cliente insatisfeito é diferente. Porque se você começa a querer encantar, por exemplo, surpreender ali, entregar alguns mimos, algumas coisas, você vai, na verdade, ele vai ter uma visão que você está querendo comprar ele. Não é o momento. O cliente insatisfeito, primeira coisa que você tem que fazer, você precisa ter empatia, entender o porquê ele está insatisfeito e solucionar aquilo ou levar uma comunicação sobre a solução ou o que vocês estão procurando solucionar aquele problema dele. O que mais um cliente insatisfeito gosta de escutar é que a sua empresa está determinada em solucionar aquilo e que o caso dele serviu como um grande aprendizado para sua empresa não errar mais. E aí você vai agradecer esse cliente. Quando você dá um parecer de que o problema está sendo monitorado, vocês estão procurando uma solução e você vai avisando esse cliente. E depois você agradece esse cliente insatisfeito, dizendo que o caso dele serviu como um grande aprendizado, foi talvez a maior faculdade que a sua empresa teve. Ele fala: "Nossa, eu servi, né? Mesmo insatisfeito, servi para aquela empresa." E realmente faça isso. Se realmente o seu cliente gerou um aprendizado na sua empresa pela insatisfação dele, declare isso para ele. Então entenda que é diferente. E o cliente comum tem estratégias que você pode adotar para estar transformando ele em fã. E o cliente fã é o cliente que você pode só dar um empurrãozinho, que eu falo assim, no momento certo para conseguir as indicações. Só que assim, você vai criar um novo padrão de atendimento, um novo padrão de atendimento, de uma certa forma, com princípios muito bem definidos.
para que os seus atendentes saibam o que vocês têm que fazer e o que vocês não têm que fazer, o que vocês têm que falar e o que você não pode falar. Então, esses princípios têm que ficar muito bem definidos para os seus atendentes. Então, todo mundo vai ter um novo, vai ter esse princípio que vai nortear o atendimento. Se todo mundo seguir os princípios que vocês criarem e colocar a sua essência como ser humano, a tendência é que você encante já os clientes novos que entrarem. Entende? A partir daí, você sempre realiza essa pesquisa de tempos em tempos. Eu aconselho que você possa fazer essa pesquisa de identificar se o seu cliente é insatisfeito, se ele é um comum ou se ele é um fã, a cada 3 meses. E aí você tem estratégias diferentes. Mas no segundo capítulo, que vou estar liberando amanhã, eu vou falar mais a respeito disso, é poder assistir, faz bastante anotação lá e começa a aplicar. Combinado? Show de bola, gente, show de bola. Vamos ver se chegou mais alguma pergunta aqui. Nossa empresa é pet shop e tenho esse desafio de entender. Nossa empresa é pet shop e tenho esse desafio de fazer entender que trabalhamos com animais, porém em prol da felicidade e satisfação das pessoas. É. Vai ser muito importante, né, definir muito bem o propósito da sua empresa. E nessa hora, né, a gente precisa abrir muito bem a mente e o coração da equipe. E com isso, a gente tem que deixar isso mais evidente, né? Então, bem, acho que tá tendo. Bem, o pessoal tá todo mundo exaltado aqui agora, acho que tá tendo algum. Bem, essa política no Brasil é complexa, né, gente? Bem complexa, bem complexa. Deixa eu só fechar aqui. Bem, acho que agora melhorou aqui um pouquinho. Então, assim, você trabalhar esse propósito muito bem, você precisa sensibilizar a sua equipe, mostrar por que a sua empresa existe, por meio, de alguma forma que eles possam entender isso. Então, a melhor forma de fazer isso é o seu cliente falando a importância do seu produto, o seu cliente declarando que o seu produto transformou a vida dele, que o seu serviço mudou a vida dele. Quando o seu cliente fala isso, você consegue sensibilizar a sua equipe, né, com relação a identificar o propósito. Gente, estamos chegando no fim aqui da live. Olha, muito, muito, muito obrigado a todos vocês por estarem aqui até as 8h40, dedicados aqui para entender a experiência, como é possível a gente modificar. Não se esqueça que amanhã eu estou liberando então o segundo capítulo. Então amanhã você vai. Quem vai fazer o trabalho de conscientização da equipe, você vai assistir o primeiro amanhã. Assista só o primeiro. Na sequência, né, no dia seguinte você assista o segundo capítulo e aí você também leva esse capítulo, o segundo capítulo, para a sua equipe. Mas amanhã estou liberando aqui o segundo capítulo da Semana do Encantamento e tá, ó, incrível, incrível. Bastante estratégia, bastante maneira de você conseguir aplicar no seu negócio para surpreender o seu cliente. Muito obrigado a todos vocês, muito obrigado mesmo. Queria agradecer. Eu gosto sempre de encerrar com uma frase, e a frase que eu preparei aqui para vocês para refletir muito sobre esse dia, o cliente, né, o cliente fã de hoje é o cliente comum que foi encantado ontem. O cliente fã de hoje é o cliente comum que foi encantado ontem. Anota isso, reflete aí, leva essa frase para sua equipe para eles entenderem a importância de ter um cliente fã, para o negócio crescer, para vocês terem mais felicidade no trabalho, para vocês conseguirem ter mais vendas também nesse momento desafiador que a gente está passando. A indicação é a melhor propaganda de uma empresa. O nosso cliente é o nosso melhor garoto e garota propaganda da empresa. Leva essa frase para vocês, empoderar o time de vocês. Uma boa noite a todos. E bora encantar, galera!